Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou na frente do local, tá? Essa câmera aqui tá um pouco sem bateria, certo? Devia ter gravado em outro lugar aí. Fiquei um tempão lá fazendo a filmagem, certo? Então tá um pouco sem bateria aqui. Caso acabe a bateria desta câmera, eu começo a usar a outra, certo? Pessoal... Você é louco. Muitos bichos aqui, pessoal. Ave. Bom, pessoal, é o seguinte. Aqui, a história do local aqui é o seguinte, pessoal. Tem pessoas que trabalham aqui por perto, tá? E uma dessas pessoas que trabalham, certo? Que tem conhecimento aqui do local, diz ter passado aqui no período do final do dia, já estava um pouco escuro, tá? Clareou aqui na casa por ter escutado um barulho e viu um rosto ali na janela, certo? E ficou muito assustado, não ficou no local, tá? Nem entrou, certo? E veio durante o dia. Eu tenho as filmagens aqui, tá? Vou estar colocando para vocês, certo? Vocês vão estar vendo aí até os animais aí, a forma e a situação, certo? E é isso. Eu vou estar caindo para dentro, vendo se eu consigo algo aqui no local, certo? É essa a informação. Não sei do passado aqui do local, se houve alguma morte ou algo do tipo, certo? Se isso já vem desde muito tempo atrás, mas eu vou estar caindo aqui no local e vendo se eu consigo algo para vocês. Vou estar filmando ao redor. Tá? Não vim durante o dia, não tenho conhecimento de como é ao redor, não sei sobre poços, buracos, eu só sei da informação que é perigoso cobra, e tem também esse lado que ele conseguiu enxergar aqui, certo? Teve a coragem de vir e gravar durante o dia, onde a filmagem, eu não sei se eu já coloquei para vocês, aí eu não sei se eu vou fazer o corte agora aqui na filmagem para estar mostrando aí para vocês, certo? Mas caso contrário, eu vou estar mostrando aqui após eu estar dando essa explicação. E é isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tem pouca bateria aqui, tá, pessoal? Se essa câmera vier a desligar aqui, eu continuo com a outra, certo? E é isso. Tô vendo a porta aberta ali, tem janela, tem telhado. É uma casa até que grande, pelo que eu tô vendo. Vou tentar aqui filmar aqui, olha pessoal, é muito mato aqui, certo? Já por ter o conhecimento de ter problemas com cobras no lugar, certo? Até porque ao redor é cana. E geralmente tem umas cobras muito complicadas nesses lugares. Vou filmar um pouco mais aqui, ó. Pegar um lugar mais limpo, um pouco mais afastado aqui. Certo? Com certeza alguém vem derrubar manga aqui, ó. Talvez trabalhadores, ok? Olha pessoal, é de difícil acesso essa parte aqui, tá? Não vim durante o dia para ter um conhecimento, isso dificulta um pouco, tá? Ó, são matas, parece que tem uma casinha aqui, olha isso. Não, não é uma casinha, é como se fosse um tanque, olha, parece um tanque. Cara, será que isso aqui é uma caixa d'água? Olha isso pessoal. Cara, impressionante, hein? Legal. Ah, mas eles desmatam ao redor e o que sobra, que por estar abandonado, aí vocês veem dessa forma, tá? Ó, é muito mato. Dá pra ver aqui marcas de pneu de trator, são dos trabalhadores, certo? Eu acho que dá até pra entrar um pouco aqui nessa parte, mas eu gostaria de estar entrando pela frente, certo? Não vou fazer o redor inteiro da mata aqui, porque a casa está aí no meio, correto? Eu só vou me infiltrar um pouco aqui, com muito cuidado, ok? Já tem bicho vindo aqui no meu rosto. Olha isso. A casa está logo ali, ó. Dava para ver que tinha também uma parte aí, ó. Olha isso.
Cara, é um lugar complexo e com certeza tem animal peçonhento aqui, tá? É o meu sentimento no momento, certo? Não é fácil. Porque tem um buraco aqui, ó. Não é legal. Ali tem um buraco também. Olha aqui, ó. Olha aí, tem um buraco logo ali, ó. Com certeza era uma fossa ou algo do tipo. Vocês estão vendo um cano azul ali, correto? Então não é legal ficar andando por aqui. Dá pra sentir o solo um pouco fofo. Ah, eu já tô aqui bem na casa, pessoal. Pelo lado de trás, se não me engano. Ok? Não era meu destino. Tá entrando por aqui, certo? Dá pra ver ali um poço ali, ó. Ok, ó. Ó. Não era o meu destino estar entrando por aqui, certo? Mas já que estou aqui... Olha isso. Parte dos fundos, correto? Cara, tem algo ali. Putz. Tem algo ali, ó. Com certeza tá só esperando eu entrar. Eu não sei qual vai ser a reação desse animal, certo? Não quero prejudicar ele em forma alguma e também não quero ser atacado por isso, certo? Tem um animal ali, ok? Vou repetir, eu não sei a reação dele, como eu já tive outras reações, certo, no passado, que vieram pra cima de mim. Eu não sei qual vai ser a reação, mas eu vou estar filmando aqui agora, certo? Olha isso. Pra ser sincero, ele está até que calmo, tá? Apesar que eu já vi esse tipo de animal abrir a asa e começar a rosnar, eles vomitam pra cima, certo? Então eu preciso manter uma distância, caso ele venha gorfar algo aqui pra cima de mim, como vocês devem ter visto aí no vídeo de durante o dia. Certo? Eu já estou dentro do local, certo? Eu não sei se ele tem algum ninho aqui ou algo do tipo. Eu não estou entendendo a reação dele de não querer uma agressão ou defesa, certo? Impressionante. Me aproximando o máximo que eu posso aqui dele. Eu acredito que foi o máximo que eu já cheguei perto de um animal desse, tá? Tô bem próximo, pessoal. Vocês não têm noção. Olha isso aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Ele tá assustado, certo? Na verdade, ele tá assustado. Mas eu não vou tomar uma gorfada dele. Ah, deixa ele em paz aí, quietinho, certo? Tá, vou continuar a filmagem aqui, tá? Deixa eu ver como que é essa parte aqui, certo, cara? É complicado, tá passando por aqui, tá? Mas já é logo ali, ó. Opa! Pronto. Agora sim.
Eu vou estar entrando aqui no local, certo? Mostrando esse lado de cá. Parece que as lanternas estão ficando fracas também, tá, pessoal? Isso não é bom. Certo? Eu vou estar caindo para dentro agora, pessoal. Fechado aqui. Fechado. Quero deixar bem claro que eu tenho autorização de estar gravando aqui no lugar, certo? Cara, tá muito sujo. Eu peço licença aqui do local. Cara, é uma casa grande, hein? Olha ali a parte, ó. Tá? E ainda permanece ali, certo? Esta aqui, pessoal, já vai cair todas as lanternas de peito, de tudo, até pegar aqui, ó. Tá? Deixa eu arrumar aqui. Isso. Muitas folhas aqui, complicado de ter algum animal que te cobra ou algo do tipo. Certo, olhar bem aqui. Passar por aqui rápido. Certo? Olha isso. Tenta entrar, mas tá fechado aqui. Ok? Não dá, tá dando pra segurar não, hein? Bom. Opa. Tô fazendo o seguinte, pessoal. Deixa eu desligar aqui um pouco a lanterna de peito. Tá? Tá pegando fogo. Certo? Vou acionar direito aqui a lanterna de testa. Tá pegando aqui. Tá dois. Tô ligando aqui. Existe algo aqui nesse local que ele está entrando em comunicação comigo nesse momento? Cara, a bateria tá acabando, pessoal, da câmera. Talvez eu vá ter que trocar a câmera. Certo? Que triste. Cara. Existe algo aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Se manifeste aqui agora através desse aparelho. Peço que vós se comunique comigo através desse aparelho. Olha isso, pessoal. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha o aparelho. Vamos olhar, ele deu um toque. Ele deu um toque, eu tenho que segurar a lanterna aqui, tá? Olha isso, ele deu um toque. Olha isso.
Cara, é impressionante. Hein? Opa, opa, opa. Cara, olha isso, olha isso. Tá tendo uma comunicação aqui, tá? Eu peço que você comunique comigo através desse aparelho, não tenha medo. Olha isso. Olha isso, eu tenho que soltar a lanterna que ela cai, tá, pessoal? Eu vou estar apagando já. Deixar um foco bom aqui pra essa aqui, ó. Vai ficar essas coisas na tela aí, marcando, mas... Tô pegando o aparelho aqui, certo? Seria bom eu posicionar aqui, peraí, pessoal. Deixa eu ver se eu consigo deixar essa lanterna acesa aqui no cantinho aqui, ó. Isso, ela fica ajudando aqui, tá? Olha isso. Opa! A lanterna caiu pra dentro. Então, tô tentando aqui posicionar na melhor forma aqui pra que ela fique, ok? Aqui a gente tem uma qualidade boa aqui, certo? Manter aqui essa altura. Se comunique comigo nesse momento, não tenha medo. Eu peço que você se comunique através desse aparelho. Olha isso. Ó. Cara, bateu aqui. Olha isso, olha isso. Cara, é impressionante. Tô passando aqui, pessoal. Cara, a lanterna caiu de novo. Droga. Cara, e o aparelho tá forte aqui, ó. Tá? Vou manter alto aqui. Olha isso. Cara, a lanterna caiu de novo, pessoal. Vou mostrar pra vocês a lanterna aqui, ó. Toda hora caindo aqui. É a única forma que eu tenho pra apoiar essa. Certo? Se voltar a cair, ela vai ficar do jeito que tá. Ok? Olha isso, pessoal. Olha isso, é impressionante. Ó. Olha isso. O aparelho. Olha isso, olha isso. Olha isso. Ui! Cara, olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Cara, é impressionante, pessoal. Olha isso, cara. É impressionante. Olha o aparelho. Olha o aparelho. Olha o aparelho, cara. Cara, você é louco. Cara, olha isso, olha isso. Cara, é impressionante. Deixa eu segurar a lanterna aqui pra clarear bem. Cara, é impressionante. A lanterna não tá ajudando, pessoal. Tá, eu vou estar desligando o aparelho aqui pra me segurar essa lanterna, que é mais viável tá fazendo a filmagem. Cara, é impressionante. Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento novamente. Cara, olha isso, pessoal. Cara, tem alguma coisa aqui, cara, impressionante. Você é louco. Opa, cara, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Olha isso. Cara, seu louco, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, é impressionante. Opa, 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 opa. Cara, que sentimento horrível, pessoal. Vocês não têm noção. Que sentimento horrível. Eu peço que você entre em comunicação comigo nesse momento. Ah, cara, olha isso, cara, acertou na minha perna, cara, vocês não têm noção. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, cara. Eu ouvi alguma coisa aqui, cara, eu ouvi alguma coisa aqui, pessoal. Cara, é impressionante. Você é louco. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, mano, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, cara, você é louco, pessoal. Cara, você é louco. Cara, você é louco. Disso, pessoal. Ai, minha nossa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Você é louco. Cara, você é louco, pessoal. Cara, minha nossa. Cara, olha isso, cara. É impressionante. É impressionante, cara. Você é louco. É isso aí, pessoal. Tá feito. Vou tá finalizando aqui agora. Certo? É isso aí, tá feito. Até a próxima, com mais um Memória
Opa, opa. Mais uma memória sobrenatural. Fala, pessoal. Já aqui no caminho, de volta, tá? Mostrar aqui a Dark Side pra vocês verem como é que fica por essas estradas aí, ó. Cheio de lama, terra, difícil acesso até o local, certo? Vou estar mostrando rapidinho aqui só pra vocês terem uma ideia de todas as coisas que eu passo, ok? Vou virar aqui. Olha isso, pra vocês terem uma ideia, certo? Olha como é que fica. Até o braço pega a terra aqui, ó. É isso aí.